Olá pessoal, Vinícius Fernandes, o Noventista, para mais um vídeo de envios. Vou mostrar tudo que eu vendi aqui, para quem eu estou enviando, para onde. Começando por esse fofão, o gigante, né? Fofão gigante. Qual é a marca desse fofão? Mimo. Mimo, anos 80. O lendário fofão do facão. Dizem que ele tem um facão por dentro. E foi comprovado que ele tem, mas não é bem um facão, é um suporte para manter a cabeça dele retinha, né? Não ficar a cabeça caindo. Não é um facão, na verdade. E olha só, ele tá com belos olhos. Olha, tá bem verdinho. Esse olho costuma ficar amarelado, envelhecido. E o cabelo tá bonito também, ó. Parece até que ele fez chapinha. Tá no estilo Zacarias, ó. Mas o cabelo dele, se quiser dar uma arrepiada, ele também bagunça. Ó, tô enviando esse aqui para Alexandre Neto, de Goiânia, Goiás. Aí, ó, Alexandre também vende muita coisa pra mim. Eu vendo pra ele, vai coisa pra lá, coisa pra cá. E é isso aí, ó. O fofão aí. Eu também tô enviando pra ele, junto com esse fofão, esse boneco aqui da coleção do Rambo, anos 80 também. É o Reaper. Olha só. Olha quantas armas ele tem aqui, ó. Isso aqui vem da mochila nas costas dele, ó. Aqui é a mochila. Aí vem esse braço aqui cheio de arma. Ainda tem o facão ali. E agora, olha só. Essa boneca aqui, ela é da coleção do Giban da Glaslit. Ela se chama Marshall. Ela faz par com uma boneca idêntica, só que o nome dela é Canon. Canon. Ela é feita do molde do corpo da rainha da coroa dos Galaxy Rangers. Eu enviei no dia anterior a Canon, que é azul, para Rafael, do Rio de Janeiro. E aí, estrategicamente, no vídeo que eu tava filmando aqui, falando, ó, tô enviando a Canon pro Rafael, eu mostrei essa aqui. Eu falei, ó, também tem essa aqui, só que essa aqui eu ainda vou restaurar. E ele acabou querendo assim mesmo, sem restauração. É, tem colecionadores que preferem as coisas sem retoque, né? Ou talvez ele mesmo vai querer restaurar do jeito dele lá, não sei. Então, vai pra ele também agora essa outra aqui. Raríssima. E agora, galera, olha só, o He-Man Origins, sem acessórios. Eu quis colocar essa alternativa, né, na minha loja, porque eu imaginei assim, pô, alguém deve estar querendo esse acessório para fazer alguma customização, alguma coisa assim. Tanto que eu botei e saiu rapidinho para alguém que já comprou com o meu. Quem é essa pessoa? Fábio, de Santos, São Paulo. Valeu, Fábio. Depois me conta por que você quis um He-Man sem acessórios. Se é para customizar, o que será? Também saiu um outro Olds aqui também, Luz, né? Sem embalagem, porém esse aqui é completo. Que é o Homem-Fera na versão LOP, Lords of Power. Que é, esse aqui foi um dos primeiros conceitos do Homem-Fera, né? Por isso que o nome da coleção é Olds. A ideia era essa no início, né? Mostrar as origens, né? Antes de existir aquele Homem-Fera que a gente conhece, ele era assim. Ele seria desse jeito. Então agora ele foi lançado, né, recentemente, da maneira que era, que ele poderia ter sido nos anos 80, só que não foi lançado assim. Agora foi lançado assim. E ele não tinha chicote. É isso mesmo, por isso que eu falei, tá completo, era só isso mesmo. E é pra quem? Luciano, de Serra Talhada, Pernambuco. Agora eu vou falar dos Olds lacrados. Se o seu item que você comprou ainda não apareceu, aguarde que vai aparecer. E se você não comprou nada, compre, que vai aparecer aqui no canal. Multifaces lacrado. Pra quem? Cíntia, de Jaú, São Paulo. Esse aqui, galera, é o mais raro de todos que eu vou mostrar dos Olds, porque não foi lançado no Brasil. Ele tá esgotado lá fora. Tá difícil agora, hein, conseguir de novo. Rei Randor, dessa linha aqui. Dessa linha aqui, Snake Man, conforme tá escrito aqui, ó, Snake Man, olha só.
Ele é o Rei Randô lá da, do terceiro desenho de He-Man, lá dos anos 2000, que é o 200X, né? O pessoal conhece como 200X. É, olha só, Rei Randô 200X. Bonitão, galera. Pra quem é esse? Diego, de São Paulo, capital. Agora, ó. Olha só. Tenho 3 itens aqui, Origins, pra uma só pessoa. Já vamos dizer, pra quem que são os 3? Leonardo, de 3 Rios, Rio de Janeiro. Aí, ó, o Stinkor, lacrado. Tem aqui o Scareglow, que brilha no escuro, lacrado. E tem aqui o Gorpo, ó, novinho, na embalagem, só não é lacrado esse aqui, ó. Foi aberto e colocado de volta. Cabeça dele tá meio viradinha aqui, mas é só o jeito que ele foi guardado aqui, né? Depois esqueço que abrir de volta, é só ajeitar a cabeça dele, a posição, né? Só a posição. Esses foram os primeiros itens aqui. São os envios da quinta-feira. Agora vou mostrar os envios da sexta-feira. Então, galera, esses aqui são mais itens que saíram aqui na sexta-feira. O playset do Star Trek Mego 1978. Pra quem? Victor, de Brasília, Distrito Federal. Ele que sempre compra comigo, obrigado mais uma vez. Além do playset, também tá indo pra ele os bonecos que ele não tinha, né? Ele só tinha o Spock. Então agora estão indo mais esses aqui, com cinto, pistola e o radiozinho. E um vilão, só esse que não tem o cinto. Olha só, o radiozinho original. Essa aqui é a pistola original. Agora esse aqui, ó, eu fiz uma arminha customizada para esse aqui também, ó. Esses aqui, arma original, galera. Além desses, também estou enviando para ele esses bonecos da coleção do Jiraiya de vinil Bandai 1988. Todos com arminha. Um, dois, Barão Ou. E aqui três, Rabumaru. Ele já tem alguns lá e agora vai receber mais 3. Valeu mais uma vez aí, Victor. Falando em anos 80, olha só esse boneco da Estrela, o Pantor. Tá num estado muito bom. A gente vê que originalmente ele era um gato guerreiro, ó. Ele tem poucos detalhes, mas a gente vê um verdinho aqui, ó. É, e a Estrela transformou em Pantor. É porque, claro, todo mundo sabe que o Pantor é o gato guerreiro, né? Só que modificado. E é pra quem? Letícia, de Cajamar, São Paulo. Mais um dos anos 80. Willy Kit, Thundercats, LJN, ótimo estado. Esse boneco é difícil de conseguir. Pra quem é? Cláudio, de Nova Friburgo, Rio de Janeiro. Também da região serrana, aqui pertinho de Teresópolis. Vai receber rápido, hein? Agora sempre tem que ter Power Rangers. Esse é da temporada Ninja Storm, azul. Olha que bonito. Pra quem é esse boneco? Fábio, de São Paulo, capital. Olha, ele dá um ataque que ele vira 360 e não morre, porque ele é um ninja, né? E agora, o último item dos envios da sexta-feira, que é o Hércules. E ele é para a mesma pessoa que comprou aquele Homem-Fera Lop que eu mostrei. Ele comprou um boneco num dia e outro boneco no outro dia. Quem é essa pessoa? Luciano, de Serra Talhada, Pernambuco. Ah, galera, tô com esse vermelho aqui, não é sangue não, tá? Que eu tava pintando agora. Essa arminha aí. Pro Victor. E esses são os envios, galera. Valeu. Muito obrigado a todos que compraram. Entre no link na descrição e aí você vai na parte da pesquisa, marque somente em um noventista e pesquise pelo que você quer.